embate, vai nada. Eu curei mais do que você deu de dano, seu merda. Eu matei o mesmo tanto. Uma merda. Esse zerliato aí. Uma merda. Caralho. Um cocô. Fica gelinho, faz nada. Gelinho, você não gelinho, vê nada. Gelinho, você não gelinho, vê participar em porra nenhuma. Você não faz nada, rapaz. Ah, você vê de vez em quando ali o Neves na frente. O Vito brilha alguma hora ali com o Ult. Agora, Zerliato não faz absolutamente nada. Ele fica agora nada. Jogando com os pro players dele. Nada. Ele carregado. Aí ele nada. Aí fica lá. Caralho, Zerliato. É. Pling, Spling, olha só, eu sou budista. Ai, vou pro Nepal. Olha, vou comprar o pano de rave, botar no meu quarto. Ai, olha. Encontrar meus chakras, encontrar a perfeição. Eu faço uma parede de gelo. O controle da mente. Vai pra puta que lhe pariu, porra. Atira. É guerra. Eu faço uma pedra de